Vai fazer um puta de Vai barulho. demorar um pouco. Deixa eu ver se já saiu. Vai demorar um pouco. Cai lá atrás. Esse cara. Aí vai pela janela, né? Não tô olhando. Eu fico olhando por debaixo da cama. É muito barulho. É. Ai, meu Deus. Só falta não Mesma pegar, coisa de né? você jogar uma garrafa fechada. Joguei lá no fundo. Ah. E aí? Tô olhando. Bom, qualquer coisa a gente pula a janela. Eu falei pra deixar o extintor aqui. Guilherme, pega o extintor lá, vai. Eu tô lá já. O que ele tá fazendo debaixo da cama? Tô querendo ver. Ah, começou a pegar fogo no extintor. No... Tá pegando? E se pegar fogo do extintor? Ah, não pega, né? É, foi isso? Não. Que frouxo, né? É, né? A gente A última vez foi tão alto. Gente, daqui a pouco a gente vai levar uma bronca. Eu tava com frio, pai. Mas tudo bem que se for bronca é do pai dela. Mas ele não tá na cidade. Não, o dela não, da Sabrina. O meu tá na cidade e o seu tá na cidade. Mas aí quando eles chegarem, Nem vão perceber. Ah, a gente fecha tá a janela na pra ninguém escutar. Quem é que vai lá agora? Ah, eu tô. Então, Gui, e o desodorante? Eu tô olhando, ele tá lá no fundinho. Não tá pegando fogo? Não sei, não lembro. Ah, que legal, a gente vai ficar aqui até amanhã. Esperando. Aí acaba a pilha Põe a da cabeça ali, máquina. gente. É. Tem muita memória. Tá assim, pegando pra fogo ver. agora. Tem acho que 1 ou 2 dias. Não, tá. Não tá pegando fogo. Tá lá no fundo, o cara. Eu tô vendo. Ah, nunca vai pegar. Aí eu não vou lá pegar, não. Não, não tá pegando fogo. Droga. Vai lá pegar, vai. Sempre sobra pro Guilherme. Boa sorte. Cuidado. Que a força esteja com você. Só força, porque é muito. Quebra mesmo. Bem desse lado. Agora que não vai pegar mesmo. É, mas tem que pegar ele primeiro. Aí explode na sua mão. Vem pra cá. Ah, não nem tinha pego fogo. É, que é... Ele refletiu. Ah, tá quente. Ou tá Pega com pegando aquela sim. pinça. Isso, agora põe o bagaço na frente. Põe o bagaço na frente. Vai pegar na câmera. Não, putz, tá doendo. Bagaço na frente. Não, Vai meu Deus, estourar, vai vai pegar na estourar. câmera. Deixa eu contar pra você aqui na minha frente. Aí, oh, ai, pegou, Não não. foi, não foi. Tá. Não tem como vir aqui, né? Não. Só se tipo, pular ali. É, bater ali. aqui na cara. Tabelado. Ou tá pegando fogo? E a câmera? Nossa! Fica essa bagunça.